Hey, pessoal, eu sou o Renan e olha só, nesse vídeo vamos conferir aqui as novidades que vão chegar para o Minecraft Java e Bedrock Edition. Na realidade, a expectativa é mais para Bedrock. Eu vou explicar a questão da Java e também vou falar sobre a Bedrock, que é o foco desse vídeo. Então fica ligado, porque tem muita informação nova que vocês precisam ficar por dentro. Então bem, vamos iniciar. Bem, é o seguinte, começando a falar da versão Java Edition, essa é uma semana que não teremos novidades para Java. É isso mesmo, não haverá snapshots, e vou falar sobre isso e vou mostrar o tweet da pessoa que publicou, mas basicamente, como a gente sabe, a versão 1.18.2, que foi o fim, ou pelo menos é o que a gente espera que seja o fim da Caven Cliffs, foi lançada recentemente. Então sim, o foco agora será a atualização de Wild Update, porém, pelo que eu entendi, alguns recursos estão pegando mais tempo do que o planejado, mas calma, não significa que as coisas não estão acontecendo. Vamos lá no Twitter entender melhor essa questão. Bom, e olha só, já que no Twitter temos essa publicação do Sliced Lime, que como a gente sabe faz parte da equipe do Minecraft, e aqui já traduzido temos o seguinte: enquanto a equipe está trabalhando duro nas coisas para o Minecraft 1.19, ainda não estamos prontos para um primeiro instantâneo, ou seja, uma primeira snapshot, então não haverá instantâneo nessa semana, ou seja, para quem estava aguardando novidades para a versão de Java Edition, não vai rolar pelo menos nessa semana, ou seja, a expectativa fica para a próxima semana. Bom, e olha só, ainda aqui no Twitter, temos agora essa publicação do King Bdogs, onde ele falou o seguinte, já começar a traduzida, temos isso aqui: é meio selvagem que tantas engenhocas de Minecraft sejam conectadas por um monte de poeira. Imagine se a física do mundo real fosse aplicada e essa poeira simplesmente soprasse ao vento. E olha só, sinceramente não entendi muito bem o que ele quis dizer aqui, mas eu acho que é referente a algumas imagens que ele tinha postado recentemente no Twitter. E só para relembrar, temos aqui uma das imagens que o desenvolvedor postou, só que aqui tá com mais brilho, porque quando ele postou estava muito escuro. Basicamente temos aqui o bioma Deep Dark, só que com crescimento muito maior, é como se fosse uma caverna de blocos de skunks. E o que chamou a atenção da comunidade foi isso aqui: temos os fósseis aqui e mais blocos de ossos aqui nessa geração, ou seja, as cavernas podem ficar bem melhores do Mob Warden. E claro, o pessoal não perdeu tempo e já sugeriu algumas adições. A exemplo, temos isso aqui, os pilares de ossos. Vou abrir as imagens e vamos conferir. Temos aqui a primeira imagem, onde temos um pilar gigantesco de osso. E pessoal, isso aqui é impressionante, já que no lado temos a imagem mais clara, que mostra aqui o pilar que realmente chama atenção, mas eu acho que não tem muito sentido. Só que eu acho que o osso do Minecraft tem de fato muito potencial, mas não para ser usado como um pilar. Então, de forma resumida, o trabalho segue acontecendo no Minecraft Java Edition, porém há muito trabalho a ser feito, ou seja, não vamos ter novidades nessa semana. E aproveitando que eu falei sobre o bioma Deep Dark, temos aqui como está atualmente. Vejam que temos uma grande caverna e o bioma Deep Dark atualmente é apenas uma pequena concentração de blocos de skunks, mas como a gente conferiu na imagem, isso aqui deve aumentar e ficar realmente com a característica bem mais marcante de blocos skunks, ou seja, deve ficar realmente bem melhor. E aproveitando o assunto, quero falar sobre o Mob Warden. Como a gente sabe, recentemente foi encontrado várias formas da gente aqui enganar a criatura e até mesmo derrotar o mob que tem muita vida, inclusive simples truques, ou seja, a inteligência e outros comportamentos do Mob Warden devem ser aprimorados para que a gente não consiga meio que derrotar ou destruir a criatura de um modo tão fácil como está acontecendo, ou seja, esperem também melhorias relacionadas ao Mob Warden. Só não sei se chegarão tão em breve, porque melhorar aí, no caso, a inteligência artificial do mob é uma coisa que não é nada fácil, mas eu sei que ele não ficará fácil como está atualmente. E aproveitando que eu falei do Mob Warden, eu quero recomendar esse vídeo. É um mega vídeo de teoria e eu vou deixar o link aqui na descrição, onde eu revelei alguns detalhes muito interessantes sobre o mob, galera. Vale muito a pena assistir.
Mas bem, vamos agora focar na versão Bedrock Edition, porque essa sim temos grandes expectativas para hoje ou amanhã. E é o seguinte, até mesmo nos vídeos onde não falo sobre atualização, o pessoal tá comentando e perguntando: Renan, cadê o Mob Warden? Então é o seguinte, vamos conferir agora o que realmente pode chegar hoje ou amanhã. Mas antes, se você joga Minecraft Bedrock Edition e precisa de uma farm de aldeões, pessoal, essa aqui é a farm. O link desse vídeo tutorial está na descrição, beleza? Mas bem, vamos agora entender realmente o que pode acontecer na versão Bedrock Edition. Bom, e é o seguinte, para o Minecraft Bedrock Edition, duas coisas muito boas podem acontecer. A primeira é a adição do mob LA, é isso mesmo. Inclusive, eu acho que essa é a adição que tem mais chance de chegar recentemente. Mas, além do mob LA, devemos ter também, claro, a adição do mob Warden. Porém, o Warden, por outro lado, é uma criatura bem mais técnica. Já o LA foi encontrado por alguns jogadores, alguns arquivos dentro das pastas Minecraft Bedrock com o nome do LA, com o nome do mob, ou seja, ele já vem sendo preparado, só que claro, ainda não pode ser acessado porque a equipe ainda está desenvolvendo o mob, mas como já temos essas pistas que apareceram nas pastas Minecraft, isso é um sinal de que o mob LA possa chegar primeiro. Inclusive, meu amigo do perfil MCBNews havia postado essa imagem onde ele mostrou que um arquivo que não existia no Minecraft Bedrock acabou sendo adicionado, que esse aqui, funcionalidade prisão com mob LAs. Olha só o que ele falou aqui: os postos avançados dos saqueadores futuramente conterão jaulas com LAs. Ele fala que realmente essa imagem aqui consta esse novo arquivo, um arquivo que não existia antes. Inclusive, eu falei bem mais nesse vídeo e por isso vou deixar o link dele na descrição para não ficar repetitivo aqui, mas além dessa aparição do nome do LA dos arquivos de Minecraft, ele também já tinha aparecido outras vezes. Bom, mas o que muitos querem realmente saber é sobre o Mob Warden, e pessoal, infelizmente eu não vi nenhum desenvolvedor postando nada recentemente sobre a adição do Mob Warden na versão Bedrock, porém, eu acho que podemos ter uma surpresa. Como a Bedrock não recebe nenhum novo recurso da atualização há algum tempo, eu acho que está na hora disso acontecer. Mas como eu falei, são duas coisas que podem realmente acontecer, ou a adição do Mob Warden, ou a adição do Mob LA. O que eu acho que deve acontecer primeiro é a adição do Mob LA, mas independente do que seja, eu acho que vamos ter uma bela surpresa, então vamos aguardar, porque alguma novidade muito provavelmente vai chegar hoje ou então amanhã. E por fim, antes que eu esqueça, tem outra novidade bem legal que pode chegar além do Mob LA e também do Mob Warden, que são os vagalumes. Os Fireflies foram exibidos lá naquele vídeo oficial do Minecraft Live sobre a atualização, só que ainda faltam chegar, só que da mesma forma que o Mob LA, já existem alguns arquivos dentro do Minecraft com o nome dos Fireflies, ou seja, também há chance de termos a adição desse novo recurso. Inclusive, eu acho que dificilmente os vagalumes ficarão dessa forma, acho que vamos ter uma mudança de textura e visual, e claro, vamos também ficar na expectativa, porque essa adição pode chegar também a qualquer momento, até porque das três, eu acho que acaba sendo a mais simples de todas. Então bem, pessoal, esse que foi o vídeo, e eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe aquele like. Se não é inscrito no canal, clique em inscrever-se e também ative o sininho para receber as nossas atualizações. Eu vou nessa. Até o próximo vídeo. Falou!